As fundações de medicina tropical e vigilância em saúde investigam 3 casos de pacientes diagnosticados com encefalite, que é uma inflamação e também infecção causadas por vírus e bactérias. Os pacientes vieram da comunidade de Tapira, em Barcelos, e um deles morreu. Segundo a FVS, a suspeita é de que as contaminações tenham sido por mordidas de morcegos, comuns naquela região. O Ministério da Saúde foi notificado sobre os casos e mais de 750 doses de vacinas e também outros medicamentos foram enviados à comunidade. As vendas no centro de Manaus voltam a ganhar fôlego nas proximidades do fim de ano. Alguns lojistas dobraram os investimentos em renovação de estoque e contratação de temporários. Sábado de compras, centro movimentado como há algum tempo não se via. Bom para os lojistas que viveram momentos ruins de crise, mas agora decidiram investir. Nesta loja, o estoque aumentou 40% em relação ao mesmo período do ano passado e o quadro de funcionários dobrou. As expectativas dos empresários são bem otimistas. A gente toma com essa expectativa, né? Que seja bem melhor do que ano passado. Pelo menos nós investimos para isso, né? De desenvolvimento melhor e contratamos mais pessoas do que o ano passado. Contratamos quase o dobro já do ano passado. A expectativa é que a gente contrate mais, né, do que para o dia primeiro. Dependendo do nosso movimento, a gente vai contratando. As principais ruas do centro permaneceram lotadas, clientes pesquisando preços e também comprando. O Daniel aproveitou o dia de folga para comprar as roupas para as festas de fim de ano. A gente aproveita o sábado, né, para dar uma olhada, pesquisar um pouco e aproveita comprar também, né? Aí o sábado que a gente tem livre, a gente dá uma procurada, dá uma pesquisada. E os vendedores se desdobram para atender bem os clientes. É que quem se destaca, fica. Depois de quase 2 anos desempregado, Lucas conseguiu a tão sonhada carteira de trabalho assinada. Foram 4 meses de experiência até ser efetivado no cargo de segurança. Graças a Deus aí eu consegui me efetivar aqui na loja através do meu esforço, né? Bastante tempo parado aí, como a gente sabe que a crise está ruim, né? Mas também para os que estão começando agora a temporada também vai do esforço, né? Entendeu? Sempre tem uma chance, sempre tem uma porta aberta que a gente tem que se esforçar um pouco, né? A Câmara dos Dirigentes Lojistas de Manaus estima que 850 vagas de trabalho sejam oferecidas neste mês de novembro e mais 2.050 em dezembro, quando o movimento aumenta devido ao pagamento do 13º salário aos trabalhadores. Agora a gente fala de saúde, porque os especialistas garantem que atividades físicas, inclusive a prática da musculação após o 3º mês de gravidez, traz benefícios para a mãe e também para o bebê. As futuras mamães estão cheias de dúvidas. Duas delas são: será que dá para manter a forma mesmo grávida? É possível malhar nessa fase da vida? A Érica sabe bem essas respostas. Grávida de 4 meses, a universitária não deixou de se exercitar. E para ela, a preguiça passa longe. Mudou muito, por exemplo, a dor na minha costa, que eu sentia bastante. Devido ao peso, né, da barriga, posição mais inclinada para frente. Então mudou bastante a dor na costa que eu sentia. Muita gente ainda pensa que isso pode prejudicar o bebê, mas pelo contrário, os benefícios são muitos. O paciente não engordando tanto, mantendo aquele padrão de ganho de peso habitual, fisiológico, o feto também não vai ganhar tanto peso. Então ele tem um tamanho adequado para o parto e a grávida está preparada fisicamente para enfrentar o trabalho de parto, que não é rápido. Apesar de ser recomendado, a mamãe precisa ter acompanhamento. Hoje, Érica não consegue fazer alguns exercícios. Tem alguns exercícios realmente que ela não pode fazer nesse período, né? A abdominal, que é uma compressão, né? Que vai contrair a musculatura, a gente restringe. O agachamento aí, que é um mito, pode ou não pode, a gente faz a avaliação funcional, geralmente a gente faz só com peso corporal. Ela vai fazendo, a gente vai avaliando, a gente vai pegando feedback. Se antes de engravidar a mãe já tiver uma rotina de atividades físicas, ela vai ter um melhor ritmo de treino e também mais segurança. Agora, se ela decidir iniciar as atividades por causa da gravidez, o cuidado com ela vai ser um pouquinho mais redobrado. Ela vai passar por um período de adaptação maior, entendeu?
Então, para depois você começar a aumentar as cargas. Segundo os médicos, as atividades mais procuradas pelas grávidas são musculação, aeróbica, hidroginástica e caminhada. Mas o ideal é que elas comecem a se exercitar a partir do terceiro mês de gestação. Os primeiros 3 meses, eles são um período de implantação, um período de formação, é um período que a pessoa sangra com mais facilidade. Então, nesse período, deve-se evitar uma atividade física é mais intensa. Pois é, também é preciso aliar tudo isso à alimentação. Antes de treinar, é recomendado que as mamães comam frutas e tomem suco de laranja. E depois, é bom comer proteína. Ela tem que consumir nutrientes importantes, né, que tem nas frutas, nos vegetais, nas castanhas, fontes de carboidratos complexos, saudáveis, batata doce, macaxeira, cará, são carboidratos nutritivos. Mas é preciso ter cuidado, porque tem alimentos que podem prejudicar as grávidas. Pessoas que fazem uma atividade física consomem um chá diurético, um chá termogênico, cafeína também, que são produtos que alimentam, que aceleram também o metabolismo da gestante também. Então, pode ser prejudicial e pode prejudicar durante o processo da gestação e pode causar realmente um aborto. Janaína tem esse cuidado e a pesquisadora grávida de 7 meses participa de um projeto da UFAM. Nele, futuras mamães fazem atividades físicas e passam por um nutricionista. Estou tendo que fazer um controle assim, com a minha alimentação para não engordar acima do normal, né? Para não fazer nem mal para o bebê e nem para mim. Por aqui, as mamães são determinadas. Janaína, ao invés de fazer musculação, preferiu a hidroginástica. A atividade também ajuda a não ganhar peso. E nós trabalhamos diretamente com a prevenção, né, do ganho excessivo de peso, né, durante a gestação, que é uma preocupação para a gente, né, e esse ganho excessivo de peso pode vir, né, acarretar doenças como hipertensão, o diabetes gestacional. Pois é, as mamães que tinham dúvidas agora já sabem. Manter a forma física é possível e importante na gestação. E olha que quando elas tomam gosto pelo exercício, sentem até falta de continuar a fazer depois que o bebê nasce. Então a gente até brinca com a professora que coordena o projeto, que a gente queria um projeto desse para depois que a gente ganhasse o bebê, que continuasse, porque a gente sente muita falta. A gente fica por aqui, mas você pode acompanhar também pelo Facebook do Amazonas em Tempo, pelo portal Em Tempo ou no nosso canal no YouTube. Um ótimo fim de semana, uma ótima noite e até segunda-feira.